E aí, pessoal, acabamos de gravar o primeiro trem desta segunda-feira aqui em Barra Mansa. É um trem de minério que acaba de passar por aqui. Bom, estamos aqui na altura do P214, entrada superior aí do pátio do P214, aqui em Barra Mansa, no Rio de Janeiro, pátio da MRS. Boa, então é isso, pessoal. Primeiro trem de minério registrado. Estamos aqui aguardando as locomotivas da Brado. Aguardem que no próximo vídeo já estarei apresentando para vocês as locomotivas, as três novas locomotivas da Brado, que estão com destino a São Paulo. É um translado aí feito pela MRS para Brado. Essas outras três locomotivas da Brado, novas locomotivas, fazem parte de um projeto de aumento no transporte de containers, principalmente no interior de São Paulo. Serão um total de 5 locomotivas. Essas são as três primeiras do lote desse ano. E vamos aguardar a passagem. Curta o nosso canal, compartilha e deixa aí o like. E participem também, comentem, façam seus comentários. Para quem não conhece, entre também no grupo Amigos da CPTM. Conheçam também o grupo Ferrovias Minha Paixão, que é parceiro do canal já há muito tempo. Então vale a pena. Para quem não participa ainda, participa lá também, Ferrovias Minha Paixão. E é um grupo lá do Facebook. Amigos da CPTM também é o grupo mais regional aqui de São Paulo. E é isso aí. Valeu, pessoal, não se esqueçam, inscrevam-se, deixem um like aí na página facebook.com/paparazzi ferroviário e compartilhem também os vídeos do nosso canal. Até mais com as locomotivas da Brado. Vamos aguardar aqui.